Mas agora chegou a hora do nossa pirataria aqui. Opa. Senhoras e senhores, opa, com vocês, o Sistema Trapaceiro de Televisão. Por favor. Do aeroporto de São Paulo, nós criamos um factoide para uma celebridade que está desembarcando. Quando de repente vem um enxame de repórteres em cima. Esse quadro é. Cadê? Me dá aqui, calma aí. É verdade, você tá envolvido nisso? Eu não tô envolvido em nenhuma. É isso, você já reparou que tem vários repórteres de todas as emissoras. Depois aparece o Domingão do Falsão com o nosso querido Max. Cadê o Max? Uma salva de palmas para o Max. Então, obrigado, boa tarde pra todos vocês. Seguinte, Daniel, o que você achou dessa brincadeira? Olha, Faustão, achei o máximo, um beijo pra você. Aí, Faustão, me chama pro programa, pô. Um beijo e vamos ver qual celebridade que vai cair. Se você quiser ouvir, então a mim. Mais uma polêmica e denúncia envolvendo redes sociais. O ator Ney La Torraca, lenda do cinema, teatro e televisão brasileira, teve conversas comprometedoras vazadas na internet. A gente não sabe se é dele ou não. Será que o Ney La Torraca tá sabendo dos e-mails dele? Ou será que invadiram a conta do ator só para comprometê-lo? Tibum, tibum, muita fofoca pro Giro do Repórter Web, agora pra vocês. Ney, Ney, você pode dar uma palavra pra gente, Ney? Sobre a troca de e-mails, Ney. É realmente seu e-mail? Meu? Essa troca de e-mail que aconteceu, você confirma que o e-mail é seu? Não sei. Dá uma palavrinha aqui pra TV Fama, Ney. Esse e-mail era seu? Não, de quem eu tô sabendo história nenhuma. Qual é o seu e-mail? Eu vou falar, né? Então ele está confirmando que é o e-mail dele. Aí, Ney La Torraca se negando a informar o seu e-mail. Foi na minha casa, você. Foi você que mandou esse e-mail? Pra quem? E era você mesmo. Falando de quem o assunto? Essa denúncia você não tá sabendo. Não. Ô, Neila, você sabia do e-mail, Neila? Quem que tá falando? É o Web Repórter. Toda essa conversa constrangedora, Ney, você tem ciência disso tudo? Não, não tô sabendo. A gente tá esperando o dia inteiro aqui no aeroporto só pra saber se foi o senhor que mandou esse e-mail. Você não sabe do que nós estamos falando? Mais pessoas usam o seu e-mail? Pode até usar. Não foi você que mandou esse e-mail que saiu hoje de manhã em toda a imprensa. O e-mail não era seu. Não. Quantas pessoas têm acesso à sua senha, Ney? Quem poderia ter feito isso? Senha eu não passo. Você imaginava a proporção que essa conversa ia tomar? Assim não. Você pode ter tido o seu e-mail invadido. Bom, isso sim, alguém pode usar. Era seu o computador? O computador era seu? Eu não tenho computador. Como é que esse e-mail chegou no Facebook, Neila? Né? Eu também não tenho Facebook. Não, mas você tem pode o seu nome no seu nome. Você copia de alguém que tenha feito isso, Ney? Né? Não. É a primeira vez que isso acontece com você, Ney? Né? Uma palavrinha que você teve fama, por favor. Sabendo. Gente, com licença, aqui é Faustão. Dá licença um minutinho, com a gentileza. Deixa eu te explicar, o que tá acontecendo aqui? Eu gosto de e-mail, mas eu não tenho essa coisa. Eu não tenho Facebook, não tenho página nenhuma. Você acabou de participar de um novo quadro do Domingão, chamado Pegadinha do Falsão. Claro, deixa passado aqui, né, Faustão? Mas eu amo você. Eu amo as bailarinas do Faustão, que são as mulheres mais bonitas do Brasil. Você já tinha caído alguma pegadinha? Não, meu coração ficou pá, pá, pá. É a primeira vez, né? Que loucura, hein, Faustão? É. Parabéns, você. Faustão.